A avó também é para pegar. Acho que é muito tarde. Tá bom, leitinho? Vou ter que deixar aqui a tua xuxa, ok? Bom dia, resolvi levar o limão. Vou dar um chá com este limão. Eu ontem fiz um live no meu Instagram a falar sobre o limão que eu comprei. Eu não tinha lavado. E depois disseram para não fazer o chá, que o chá fazia pior a garganta. Depois recebi mensagem a dizer: faz o chá faz sempre bem. Portanto, eu vou fazer a porcaria do chá. Não é por fazer bem ou mal, é porque me apetece um chá de limão com mel. E as unhas, já sei que algumas pessoas disseram que estavam sujas, mas não estão, malta. Uma arte nail. Estes dois anos apanharam solino. Onde há sol é para onde eles vão. Vilinhas. Su, também só quero atenção, está bem? Vilinhas, conta a sua mamãe como é ser um cãozinho tão fofo, meu amor. E a Beno também é muito. Ela é muito ciumenta, a Beno. Eles são muito diferentes um do outro, como dá para perceber. Olha a calmaria deste cão. Bem, entretanto, eu tenho este álcool aqui, mas para desinfetar o limão, ainda vou usar o álcool e vou usar este desinfetante que eu encontrei cá em casa, que ainda não lembrava que eu tinha. Quer dizer, lembrava-me, mas não me lembrei que isto teria para limpar fruta e assim. Então, este é um desinfetante da Chico, é gigante. Diz que dá para fruta, chupetas, portanto, é mesmo um desinfetante para várias coisas. Portanto, eu vou usar isto. Obrigada, Chico. Muito obrigada por estarem presentes neste momento. Bom dia! Não tenhas medo, ela não te faz mal. Ela ficou triste. Ela só queria uma festinha da Madalena. Não, a bola agora não. Mas se perguntares à Benny, ela vai buscar. Pergunta à Benny. Agora não. Onde está? Ali. Ela agora quer apanhar sol. A Madalena quer um suminho, é? Quer sumo? É sol. É o sol. É a Madalena. Madalena. Doida. Bilinhas. Estás sentada ao pé da Benny e da Bill? Ou só ao pé da Benny? A Benny é um bocado mais arisca, nunca tem paciência para a Madalena. Então a Madalena está a criar uma nova relação com ela. É só uma festinha, Benny, linda. Devagarinho, Madalena. Ok? Que ela não gosta muito. Tem que ser devagarinho. Ok? A Benny é muito desconfiada. Linda. Vês, Benny? É amiga. E que a Madalena já fez muitas maldades à Benny, então a Benny passou a não gostar. Mas não se faz maldades à Benny, que a Benny não gosta, fica muito triste. É que ela faz tudo ao ele. Não é, Benny? Não é, princesa? A Benny fica triste, mas ela é muito meiguinha. Isso. Tens que aceitar as festinhas da Madalena. Vou comer umas torradinhas com manteiga. Entretanto, quero as compras de continente online. Vim comendo sempre peixe para congelar e depois encomendei um gelado em cartório e senti que não veio o atum que eu encomendei, nem veio carne, só veio esta coisa de carne. Mas de resto tudo normal. Só veio esta aqui de strogonoff. Mas pronto, tranquilo. E agora vou aqui aproveitar para limpar o frigorífico, arrumar as compras e é isto. Comprei muita alface porque eu habitualmente eu como muita alface. Tomatinha, que a Madalena adora. Hã?
Olha, tens ranhoca, nem aí. Cuidado para não cair, Mara. Tem um pacote destes abaixo, por dia. Eu separo sempre os legumes aqui dentro. São estas caixas da sopa. Para dividir. Sabem aqueles preparados de sopa? Pronto, eu aproveito para assim. Pronto, já comi as minhas compras. Também tinha encomendado ovos e não vieram. Acho que eu tenho um ovo lá atrás. Pronto, arrumei os iogurtes, tomatinha, fruta, aqui nas gavetas pus as cenouras, aqui as minhas saladinhas e a cebola, não mexam, podes fechar a gaveta? Boa, muito obrigada, e pronto. Bem, sacos dobrados, louça lavada, outra da máquina, esta é que eu lavo sempre à mão. Como sempre as duas coisas. Madalena vestida e de furada trocada. Mostra, dá uma voltinha, mostra o teu look do dia, amor. Temos então uns sapatinhos da Pisamonas. Este fofo muito querido. Da Nota, eu acho. Dá uma voltinha. Ai, que linda! Uau! A Madalena está gira. Não. Não? Então. Este casaco dos pompons é da Patachô, a camisa é da Chico. Gordo, deixaste aqui a Mel. Este carrinho é da Tic Tac Babies. Doidinha. Bem, vou arrumar os sacos. E saiu agora. Onde foi o pai? Onde foi o pai, Madalena? Bem, entretanto, a Madalena já almoçou. Eu vim me vestir. Gostei de uma coisa confortável. Estas calças são da Levis, são as Rib Cage, são muito giras. Esta camisola também. Eu estou com o look todo da Levis. Mas pronto. Estou assim. Agora vou-me maquilhar. Pronto, isto tudo eu tive-me a arranjar porque vou sair com o Gui. Vamos ali até à nossa varanda. E pronto. Não é, baby? Pronto, mas queria-me maquilhar primeiro. Mesmo aquilo, depois da varanda. Pronto. Isso, malta, estamos aqui com vocês. Eu vou aproveitar para, antes que a Madalena acorde, editar. Vocês não estão a perceber, é verdade. Eu tenho uma entrega de mais um móvel aqui para o meu closet. Aqui. E está agendado para dia 19 de março. Não sei o que passa a minha vida. Se deixo que venham cá montar um móvel. Que sadio. Não sei. Mas tenho que resolver isto o mais rápido possível. Pronto, vamos ver o que é que vai dar. Agora vou até à varanda, já volto a contactar. Onde está? Não sei se cheguei a mostrar as bolachas que eu fiz. Juro, isto tem este aspecto, mas isto está muito bom. É tipo uma bolacha gigante, mal cozida. Está muito, muito bom. Pois é. À próxima eu faço mesmo com formato de bolachas. Para a próxima tenho que encomendar mais chocolate. Bem, entretanto fiz um live com a Mocho. Acho que vocês gostaram. Estava muita gente lá no live. Foi divertido fazer esta maquiagem simples. Acho que ficou gira. E pronto, agora o Gui esteve a fazer sopa, esteve a fazer comidinha para nós. A Madalena agora está aqui sentadinha, que ela entretanto acordou da sesta. E pronto, foi esta maquiagem muito básica, mas gira. Agora vou ver se edito o meu vlog. E é isto, malta. O que é que ela mais vai fazer? Não sei, talvez vá arranjar as unhas dos pés. Não faz ideia. É isto. Bem, estivemos aqui a roer o primeiro banho da Madalena. Ela achou mesmo engraçada. Ela só dizia que não, não, não é, não é, que não era ela. Mas era ela, muito fofa. Vou deixar aqui nos cartões os vídeos de quando ela era mais pequenina. Muito querida. Saudades. Não, prefiro. Gosto mais agora, é mais gira agora. Mas pronto, vamos agora jantar. Estamos a esticar a corda ao máximo, tipo, são 9h30, ver se amanhã
acorda um bocadinho mais tarde. E pronto, vamos jantar agora, que o Gui preparou o jantar e isso tudo. Venho te ajudar a arrumar aqui a sala, que fica sempre tudo caótico quando a dona Mabá. Pus estas calças de pijama e pronto. É a minha Madalena! Não está cá! É a Madalena! Não está cá a Madalena, Gui! Não sei onde que foi. A Madalena! Está aqui! A Madalena está aqui! Vamos pôr o babete. A meia. A meia. Para os pezinhos não ficarem. Não pode tirar, senão fica com frio. O babete. Amanhã temos escola virtual. A mãe já dá um bocadinho, está bem? Uhum. A mãe dá. Pai! Sim, mamãe. A mãe vai pôr no seu copinho. Que bom aspecto tem esta sopa. Deixa-me pôr aqui. Ela gosta muito de pãozinho com sopa. E pronto, vamos mostrar o que é que o pai fez para o nosso jantar. Além da sopa. Isso é muito grande. Temos então, Gui, queres explicar o que é? Aqui, frango? É assim, ou peru? É frango. Manga. Batata doce. Alface. E aqui? Mas é frango com gengibre e... Ah, um frango não. Pronto, um frango é qualquer. E aqui? É arroz. Arroz. Arroz com o quê? Acho que é arroz encarnado integral. É isso. Ok. Bem, malta, hoje foi mais um dia. Foi mais este bocadinho. Não sei como é que isto está a ficar, honestamente. Espero que isto passe rápido. Espero que as pessoas tomem cada vez mais consciência daquilo que se está a passar. E que se mantenham mais em casa para conseguirmos prevenir tudo. E. Para que não acabemos com a Itália, não é? É muito mal. Portanto, vou-me despedir. Amanhã mais um dia, estou exausta. São 10 da noite. Foram agora as palmas em homenagem a todas as pessoas que estão a trabalhar nos hospitais. Por isso, malta, vou agora ver um filmezinho e tal. E vou depois desmaquilhar-me e vou dormir. Espero muito que tenham gostado deste vlog. Um grande beijinho e até amanhã.